Fala galera, Trends do Brasil, aqui é Rafael Bucão na voz. Estamos aqui em Hortolândia, ZHO, estamos no aguardo do trem E02 aí com o translado das 7 SD70 da Eldorado. Depois de mais de 6 anos aí, estavam paradas aí devido a um problema judicial envolvendo a empresa na Operação Lava Jato. Então vai ser uma cena que eu não vejo, essas locomotivas rodando há mais de 1000 dias. Então fazer o registro aí pra vocês aí do YouTube. Tá pra lá. Estamos no mês de setembro. Cabeça pra cá. Mário Sérgio. Cobra sério. Pai do ZDS tá aqui também. ZDS tá ali pra trás. João Paulo também tá aqui do Paraná. Deixa eu fazer o registro pra vocês aí. Tá ali admirando uma C30. C30 ali dentro. Líder. Aí tem ela, tem uma... Fibre, é uma Suzano, né? E atrás o quê? Não, é uma Rumo, é. É isso aí. 9347 líder do container.